Oi, galerinha do canal de meninas, tudo bem com vocês? Eu tô bem. Vou mostrar como trocar aqui no Animal Jam e colocar na sua lista de espera. Se você está preparado, se prepare e vem comigo. Então, o primeiro passo é você apertar aqui, ó. Aí você vai no trocas, escolhe o que você quer. E se você quiser trocar roupa, você vem aqui. Simples. Colocando a senha dela. Então, agora para você mandar a solicitação de troca é fácil. Vamos aqui na vila, deve estar cheio de pessoas. Escolher uma face aqui que alguém quer trocar. Que alguém quer trocar, pelo menos. Nossa, mano, que chato. Escolher um aqui, peraí. Pegar um chatinho só pra aceitar. Pra mostrar pra vocês. Aqui. Nossa, gente, pelo amor de Deus. Como é que eu não posso botar uma coisa burra aqui? É novo Jamba, não adianta. Não tem novo Jamba. Vou pegar qualquer coisa aqui. Só pra mostrar pra vocês terem uma coisa. Eu sei que ela não vai aceitar, mas eu vou botar mesmo. Viu? Ela recusou, mas tem que ser alguém que tem que aceitar. Aqui, ó. Ai, que bosta, mano. Ninguém sabe descobrir isso aqui, não. Tô te falando palavrão. Essa coisa aqui. Não, essa aqui. Vai isso aqui, vai isso aqui, isso aqui, isso aqui, isso aqui. Vamos ver se ela aceita. Torce. Torce pra aceitar. Aí aqui você cancela que você escreveu errado. Aí agora tá, tem que aguardar. Aí, ó, aqui, ó, ela foi. Aí você vai aqui, aceitar. Aí você aceitou e ganhou. Então, galerinha, se você gostou desse vídeo, clique em gostei. E se inscreva no canal se você não é inscrito. E mais uma coisinha, me siga pelo Instagram. Então, vamos fazer um negócio de agradecimento. Deixa eu clicar aqui. Carinha de triste porque acabou o canal. Bye bye.